Hoje eu só vim pra mostrar o meu Subway Surf, como é que tá. Deixa eu botar assim aqui. Então, esse é o Subway Surf Moscou. E hoje eu só vou mostrar como esse é o hacker dele. Aí, dinheiro infinito, chave infinita, todos os personagens e todos os skateboards liberados. E eu vou deixar no próximo vídeo, eu vou deixar o link na descrição. Deixa eu baixar aqui o volume. Só vou mostrar, não vou jogar não. Só vou mostrar aí tudo. Tem todos os personagens. Tem esse tudinho. Aí todos os personagens do Subway Surf Moscou. Os skateboards. Aqui todos. Só jogar uma partida aqui. E um negócio que eu esqueci de dizer é que se você morrer, ele não vai gastar nada. Quando eu morrer, eu não gastava uma chave, né? Vou demonstrar. Ele não gasta absolutamente nada. Você bateu, 0 chaves. Aí você pode se perguntar: ah, mas se morrer uma vez só fica com 0 chaves, depois fica. Não, direto 0 chaves de novo. Agora eu vou salvar não. Pô, propaganda chata do caralho. Vou mostrar pra vocês aqui. Cadê? No shopping. Aqui em cima. Pode ver. Dinheiro e chave infinito. Eu vou demonstrar. O meu tá tudo no máximo aqui, né? Porque é infinito. Vou pular. Ó. O dinheiro não sai do canto. Eu fico de boa, passando de nível. Então é isso, galerinha. Valeu.